Pitadas do Tempero. Oferecimento. Mufatão, o super do coração. Neva, Westside, Cancele. Tilápias Copacol. Produtos com qualidade e sabor para toda a família. Olá, bom dia. Hoje, 18 de abril, segunda-feira. Hoje é um dia especial. Dia do amigo. Dá um abraço no seu amigo aí, que é impossível você não ter um amigo, uma amiga, né? Então faz o seguinte, começando mais um Pitadas do Tempero. Para agraciar a nossa manhã, uma torta de repolho. Repolho é um pulo do gato. Repolho faz bem para a saúde e ele ajuda muito para a gente ficar mais bonitão, bombado. E aí nós precisamos para isso um prato fundo de repolho, 2 xícaras de farinha de trigo, 200 gramas de queijo parmesão, 2 xícaras de leite, 1/2 copo de óleo, 3 ovos, que eu vou separar a clara e a gema, 1 colher de sopa de fermento químico, 1 cebola grande, 3 tomates sem sementes, 1 pimentão. Vou separar a gema da clara para quem faz muito, né? Para quem a produção é muito elevada, às vezes alguma coisa do ramo da confeitaria, é preferível comprar só as claras do que descartar as gemas. Às vezes não consegue fazer, que onde é muito consumida a gema são nos doces portugueses aí, sai bastante mesmo. E nós vamos bater essas 3 claras em neve. É o começo da nossa produção, tá? Vamos ao segundo passo, que são as 3 gemas que eu havia separado das claras, o 1/2 potinho de queijo, aquela colherinha de fermento químico, aquela 1/2 xícara de óleo, 1/2 leite. Ó, mano, vou mostrando aqui, ó, como é que vai ficar essa maravilha, ó. Isso, vem aqui que eu vou usar a nossa batedeira, que eu tenho um amor profundo por ela, por isso que ela já tá velhinha, judiação, mas é amor antigo. E agora a farinha, que eu vou bater tudo isso com a batedeira. Pera aí, deixa eu dar uma primeira geral aí, só para dar uma agilizada, beleza? Olha, a cebola já está cortada, a nossa massa está pronta, hein? A cebola já está cortada, o tomate também já está cortado, e agora eu só vou cortar o pimentão. E aí nós vamos para a montagem e forno, vocês vão ver que fácil e que gostoso. Eu não sei se diminuo um pouco, que conforme o teu gosto, a nossa equipe que vai comer aqui é dividida com relação ao pimentão, a quantidade de pimentão, porque uns gostam muito, outros gostam pouco. Então vou colocar 1/2 pimentão, beleza? Vou contentar nem gregos e nem troianos, beleza? Vamos lá, porque isso é importante, tá? Não é porque a receita está pedindo, mas se alguém da sua família ou quem vai comer não gosta, não faz, né, pô? Pego a minha massa, que tá bem batidinha, ó, e vou incorporar as claras de neve, mas de leve, tá? Ó, mexendo delicadamente. Baixo para cima. Ficou bem líquido, ó, mas fica tranquilo, porque o forno que vai dar a velocidade necessária, beleza? Olha que suavidade. O implante dentário é um sonho que hoje está ao seu alcance no Centro Odontológico Conceito.
com uma equipe preparada para atender você e sua família com o que há de melhor: atenção, compromisso e competência. Chegou a hora de você trocar sua ponte móvel ou até mesmo sua dentadura por uma prótese fixa sobre implantes ou implante unitário. Ligue agora mesmo e agende a sua avaliação. 3028-4949. Na Conceito, você vai poder tirar todas as suas dúvidas a respeito do seu plano de tratamento. Chegou o momento de trocar a sua prótese por um implante dentário. Porque não há nada mais bonito do que um sorriso saudável. E o Centro Odontológico Conceito faz tratamento completo com os melhores profissionais. Revele para o mundo o seu melhor sorriso. Centro Odontológico Conceito. A saúde e a beleza do sorriso como você sempre quis. Centro Odontológico Conceito. Ligue agora, não perca mais tempo e sorria para a vida. 3028-4949 ou WhatsApp 9832-1188. Conceito Odontologia. E agora então, olha, eu vou misturar aqui, ó, a azeitona, agora aquele meio pimentão, os tomates, a cebola, aquela colherinha de azeite, o repolho, a hora do sal. Vá de leve, porque o queijo parmesão tem que contém sal, mas é bem importante não tá sem sal, tá? Então eu tenho repolho, tomate, pimentão, tem o leite, ó, uma forma untada, ó. Maravilha! Bacana, né? E agora finalizo com o queijo parmesão. Vou levar em forno médio até ela dourar e você sentir que a massa está cozida. Fácil, gostoso e feita com muito amor para você. Ó, tá pesado, hein? Tem que segurar aqui assim, ó. Abro, apoio e vamos para a felicidade. A tradicional marca Chemin está de cara nova e com muitas novidades. Além dos vinagres que você já conhece, a Chemin agora lança uma linha completa gourmet, com azeite de oliva e vinagres de sabores e aromas especiais. E também tem a linha para restaurantes e lanchonetes. Experimente essa novidade e surpreenda-se. Chemin, há 40 anos, deixando a sua vida mais saborosa. A tradicional marca Chemin está de cara nova e com muitas novidades. Além dos vinagres que você já conhece, a Chemin agora conta com uma linha gourmet completa. Com azeite de oliva e vinagres de sabores e aromas especiais para dar um toque a mais nas suas receitas. Experimente essa novidade e surpreenda-se. Chemin, há 40 anos, deixando a vida mais saborosa. Mais sabor na sua vida, Chemin.